these nights when I'm alone, I keep scrolling through my phone. I wish there was a pill to get over someone you love, but doesn't have no more, no more. Doesn't have no more, no more. I wish I could delete every inch of me that feels like you're all. Salve, salve família! E aí, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui iniciando mais um vídeo da nossa trip aqui em Canela e Gramado. E dessa vez nós viemos conhecer um dos principais pontos turísticos aqui da cidade. Nós estamos em nada mais nada menos que o Sky Glass. O Sky Glass tem dois principais atrativos. O primeiro é a plataforma de vidro, que é uma das maiores do mundo e a única que tem um brinquedo acoplado. Ela fica numa altura de 360 metros. E o principal dela, que quase ninguém sabe, que a tecnologia é toda brasileira. E os materiais usados nela, 90% também é brasileiro. Então a gente tem que valorizar muito aqui esse lugar. E o abusado é um brinquedo suspenso que você tem uma vista incrível do rio lá embaixo. Agora a gente está indo lá visitar esse brinquedo e mostrar para vocês como é que é a experiência de passar por lá. Vamos lá? O Sky Glass está localizado em um dos cenários mais espetaculares da Serra Gaúcha. Aqui você encontra muito verde, muita natureza e animais silvestres. Eu vou deixar aqui para vocês os preços certinhos e quando puderem, vem visitar porque o parque vale muito a pena a visita. E aí, pronto pra encarar o abusado? Não. E aí, Caio, vai? Depois da Faruípe, você tá tranquilo, né? Ele disse que lá achou que ia morrer. Aqui tá tranquilo. Acabamos de sair do abusado. Vou contar pra vocês um pouquinho da nossa experiência. Eu achei que ia dar aquele frio na barriga porque eu tenho medo de altura, mas não deu. Claro que se você olhar pra baixo, são 360 metros, né, gente? Dá um certo medinho, mas é bem tranquilo. O brinquedo vai bem devagarinho. A Sofia foi de boa. Então, se você é adulto, criança, se tem medo de altura, se é cadeirante aqui, tem muita acessibilidade pra todo mundo. Então, pode vir tranquilo, porque o brinquedo é super legal e eu super recomendo. Você gostou, amor? Gostei. Ele é bem seguro também, né? Você não sente nada de medo. Não, não sente. É bem tranquilo, né? Não sente. Me surpreendeu. Achei que eu ia ficar com medo, mas foi bem tranquilo. Então, se vier pro Sky Glass, pode andar no abusado, porque você vai gostar. Oi, gente, muito legal esse abusado, né? Cortamos o vídeo rapidinho, porque nós queremos mostrar pra vocês um pouco do nosso hotel que nós ficamos lá em Canela. Nós estamos aqui de casa, porque lá os dias foram tão corridos que nós acabamos esquecendo de gravar pra vocês. Mas não saia desse vídeo, porque logo depois nós voltamos lá no Sky Glass e vamos mostrar pra vocês a plataforma de vidro que é incrível, beleza? E falando um pouquinho do nosso hotel, nós ficamos no Lagueto Viver Verone Canela. Ele tem uma localização privilegiada. São apenas 800 metros até a Catedral de Pedra. E da janela do nosso quarto, nós tínhamos essa vista que é incrível.
O hotel conta com 3 torres, com 168 apartamentos divididos em duas categorias, a luxo e a super luxo. A arquitetura é contemporânea e sofisticada. O Viverone oferece amplos espaços de convivência, como a sala de jogos, restaurante, espaço kids e academia, além de uma sensacional piscina aquecida e coberta. O café da manhã é farto e variado, com delícias típicas da gastronomia serrana. O hotel tem estacionamento próprio, porém é cobrado à parte. O valor depende do período do ano que você estiver na cidade. Nós fomos em fevereiro e o valor estava R$ 35,00 a diária. Ah, e o hotel também é pet friendly. Agora nós vamos voltar pro vídeo e vocês verão como é sensacional essa plataforma de vidro. Estão preparados? Então bora! I'm still in the ashes. Dressed and leave. Oh, I better look for matches before it starts to feel. I will burn it down. I will burn it down. This is not. Experiência na plataforma de vidro, com aquele cenário não tem como não ser incrível, né, gente? O lugar é maravilhoso, dá pra tirar fotos lindas. Só precisa ter um pouquinho de paciência, né? É um ponto turístico bem visitado, então fica um pouquinho cheio, né? É, fica, mas se você tiver um pouquinho de paciência, dá pra você tirar fotos maravilhosas. Daniel, coloca aqui umas fotos que a gente conseguiu tirar na plataforma que ficaram lindas. Oh, it's a long, hard fall from the top of the world. Terminando esse vídeo por aqui. O Sky Glass já era um lugar que nós queríamos visitar há muito tempo, mas valeu a pena cada minuto de espera, porque o lugar é incrível e nós ficamos apaixonados. Aqui você se diverte como criança, como adulto, como jovens, senhores, todo mundo tem seu espaço e com certeza vai se divertir demais. E se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha com todos seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal e não perca nenhum vídeo nosso, porque vai vir muita coisa legal da nossa trip aqui de Gramado e Canela. Se ficou alguma dúvida, deixa um comentário pra gente aqui no YouTube ou manda um direct lá no Instagram. Eu vou ficando por aqui, mas fiquem com as imagens do próximo vídeo. Tchau, tchau! To get over someone you love but doesn't have
você foi contemplada. Que é isso? Vai. Salve, salve família aí, beleza? Como é que é? O que eu falei? O Sky Glass tem dois principais atrativos. O primeiro é a plataforma de vidro, que ela tem uma altura de 360 metros de altura. Ela é uma das maiores do mundo. Do mundo? Do mundo? Do mundo. Vai. O Sky... Sky.